Programação. Eu chamo para compor a mesa redonda a professora Maria Berbara, da UERJ, a professora Paula Vermeste, da Unesp, e a professora Elaine Dias, da Unifesp. Bom, boa tarde. Estamos aqui de volta, nós três, e cada uma vai fazer uma apresentação breve. E a proposta da comissão, quando entraram em contato comigo, foi a de trabalhar o conceito do olhar, o olhar sobre. Então, eu pensei em adaptar uma pesquisa que eu tenho sobre uma reflexão sobre o conceito ou o olhar sobre a crueldade na primeira época moderna. E eu vou fazer isso a partir da análise da percepção europeia dos Tupinambá. Então, antes de entrar numa discussão conceitual, propriamente sobre a crueldade, eu vou só falar um pouco sobre os Tupinambá, deixando claro que não é minha ideia tratar aqui do ponto de vista da história do índio, da antropologia. Eu estou tratando da percepção dos Tupinambá pelos europeus na primeira época moderna. E eu trouxe um mapa que vem de um artigo de um professor que foi dessa casa, faleceu precocemente, um Joe Monteiro, em que ele indica, mais ou menos em torno de meados do século XVI, onde que essas sociedades Tupinambá habitavam. E, como vocês podem perceber, elas habitavam na costa do Brasil, do que é o atual Brasil, mas em lugares distintos, do Maranhão, Bahia. E o que é mais importante para, pensando nessa comunicação, a região do Rio de Janeiro e São Paulo. Por quê? Porque é na região do Rio de Janeiro e São Paulo em que vai haver uma disputa territorial importante, colonial, no século XVI, entre Portugal e França. E, nessa disputa, os Tupinambá terão um papel de protagonismo, porque eles se aliam aos franceses. Então, eles vão aparecer e vão ser mencionados nas cartas jesuíticas, mas também em livros dos cronistas franceses, sobre os quais eu vou falar um pouco mais agora. Então, quem eram, quer dizer, como que eles aparecem, né? Digamos, assim, antes comentar um pouco, né, esse material iconográfico, grande parte desse material que eu vou trabalhar aqui, ele provém desses três livros e das suas reedições. Jean Delery e André Thévée são, para quem não sabe, franceses que, ou para quem não lembra, franceses que ocuparam a ilha de Villegagnon, que é uma pequenina ilha, quem já foi ao Rio, já aterrissou no Santos Dumont, lembra, é uma ilhazinha que fica ali em frente ao aeroporto do Santos Dumont, no interior da Baía de Guanabara. E essa ocupação francesa, sobre a qual eu não vou falar aqui agora, seria um pouco outro tema, mas ela rendeu muito material literário e iconográfico na Europa. E o Jean Delery e o André Thévée são dois franceses que participaram dessas expedições e que retornaram e escreveram esses dois livros, A História da Viagem ao Brasil e As Singularidades da França Antártica. E o Hans Staden, talvez muitos lembrem, é aquele alemão que é um aventureiro alemão que vai ao Brasil em busca de ganhar dinheiro e acaba sendo preso pelos Tupinambá. E, quando ele volta, ele escreve um livro que vira uma espécie de best-seller na Europa, assim como os outros dois, sobre o período de catividade dele entre os Tupinambá. Então, esses três livros viram best-sellers na Europa e inundam o imaginário europeu de referências retóricas e visuais aos Tupinambá. E aqui eu trouxe algumas imagens para a gente começar a entrar um pouco nesse mundo. Como que os Tupinambá eles eram representados? Eles eram representados mais ou menos como a gente está vendo aqui. Eu trouxe exemplos de várias publicações do Léry, do Hans Staden e da sua reelaboração depois pelo Théodore Debrie. Eles eram representados nus ou seminus, eles eram representados com adornos plumários, plumas nas cabeças, coroas de plumas ou braceletes em torno das pulseiras e dos tornozelos, com armas, arco, flecha, a ibirapema, que é esse tacape
que eles usavam para executar pessoas, executar prisioneiros, e eu queria pedir que prestassem especial atenção nessa imagem, porque eu vou falar bastante sobre o conceito de crueldade, especificamente no momento da execução da pessoa. É, e também com animais exóticos, etc. Então, isso é, muitas vezes, guerreando. E ou guerreando ou comendo pessoas, preparando pessoas, né? Porque o topos do canibalismo ele é também profundamente vinculado à representação dos tupinambá. Nas fontes literárias e iconográficas, eles quase sempre são representados cozinhando ou comendo pessoas. E um método de cozinhar, um método de cocção das pessoas, era, nas fontes, o moquém, que é o que a gente está vendo aqui, né, esse, que existe até hoje em sociedades amazônicas, ainda usa o moquém, só que o moquém, na verdade, ele é usado para defumar as carnes. Né? Aqui o Debris constrói uma fogueira espetacular, quer dizer, existe uma espetacularização dessa... Desse ritual antropofágico, né, como se fosse um açougue com pedaços de pessoas. E também, mais até frequente do que o moquém, era simplesmente o caldeirão, né, que aparece na xilogravura, muito mais primitiva, muito mais rudimentar da primeira publicação do Hans Staden, que a gente está vendo aqui. Em mapas, também eles eram representados com frequência, de tal maneira que um antropólogo, nos anos 80, vai falar do fenômeno de tupinambização do continente americano. William Sturtevant, seguido por outros, Franklin Strangan e outros vários, vão falar sobre a ideia de que os atributos e características dos tupinambá acabam servindo como uma metonímia, uma parte pelo todo, para representar todo o continente americano. Né? E isso acontece em grande, por uma constelação de motivos, entre os quais os mapas, como esses que a gente está vendo aqui. E eu queria chamar a atenção de vocês para mais alguns elementos dessa iconografia. Então, a gente tem, por exemplo, o espetinho. O espetinho que aparece, uma pessoa comendo membros humanos num espetinho, aparece aqui e aparece aqui. Esse espetinho que o Jean Delery... que o Jean Delery vai dizer que ele nunca viu. Ele vai dizer, olha, quem quer que represente esse espetinho nunca foi ao continente americano, porque nós usamos o espetinho para cozinhar aves e, quando os índios nos veem fazendo isso, eles acham engraçado. Eles dizem, vocês nunca vão conseguir cozinhar a carne desse jeito, girando. Mas, aí só um breve parêntese, o espetinho ele deriva, isso é muito interessante também ver, o trânsito, a navegação dessas fórmulas visuais de um meio ao outro. Esse espetinho deriva iconograficamente da representação dos mongóis no século XIII, que praticavam, segundo as fontes, o canibalismo, vai, migra para os tupinambá e depois migra de volta para o continente europeu, a gente vai ver, em um contexto completamente diferente. Então, é interessante ver como esses dispositivos visuais funcionam também como dispositivos de memória, que lembram, quem quer que veja essas imagens, de outras crueldades, outros canibalismos, de tal maneira que aquilo se mescle em um imaginário coletivo, onde você tem elementos visuais perfeitamente intercambiáveis, como, por exemplo, o espetinho. E outros elementos que aparecem aqui, que a gente vai ver com frequência, membros humanos pendurados em árvores, a mesa do açougueiro. A mesa do açougueiro vai aparecer com muita frequência. Então, esses são elementos visuais que significam o canibalismo e que aparecem uma e outra vez nesse tipo de imagem. Então, agora, antes de prosseguir a análise das imagens, só vou ler um trecho rápido para... que eu tinha que me adequar ao tempo, sobre o conceito de crueldade. Né? O tempo não permite analisar o tema da crueldade na primeira época moderna, mas eu gostaria de chamar a atenção para alguns aspectos que serão particularmente relevantes para essa análise. No século XVI, há uma explosão de textos sobre a definição da crueldade, tópico que, nos séculos anteriores, é tratado apenas de passagem por filósofos como Agostinho, Jerônimo ou Abelardo. A percepção do que se considera cruel, entretanto, distancia-se notavelmente, na primeira época moderna, de tradições anteriores.
Um dos aspectos centrais dessa mudança diz respeito ao que poderíamos considerar um processo de relativização da crueldade. Até o século XVI, na tradição ocidental, a percepção da crueldade parece estar invariavelmente relacionada à alteridade. Cruéis são os outros povos, as outras religiões, os outros hábitos. Vikings, mongóis, turcos ou pagãos personificam, em diferentes momentos históricos, a encarnação absoluta, incontestável, do outro cruel. No século XVI, as guerras de religião, de um lado, e a conquista do Novo Mundo, de outro, banham os continentes europeu e americano em sangue. Por mais que seja difícil, por não dizer impossível, quantificar com exatidão números de vítimas, especialistas estimam, por exemplo, que ao menos 2 milhões de pessoas tenham perdido a vida somente na França entre os anos 1560 e 1590, em consequência das guerras de religião. Nas Américas, o estudo de massacres e genocídios cometidos contra sociedades americanas sugerem, similarmente, cifras estarrecedoras para mortes violentas nesse mesmo período. Em tratados e panfletos, a crueldade dos conquistadores em comparação à crueldade imputada aos povos americanos mescla-se às guerras de religião entre católicos e protestantes. Nesses textos surge, muitas vezes, uma lógica comparativa que relativiza a crueldade. Em seu Livro dos Mártires, por exemplo, o protestante John Fox se refere à crueldade dos turcos durante a tomada de Buda, em 1529, comparando-a à crueldade dos católicos. Nesses textos, surgem critérios para determinar a existência de crueldade. Esses critérios envolvem, por exemplo, o número de vítimas, métodos, se a crueldade é exercida contra inimigos ou contra o próprio povo, etc. Essas mudanças transformam a crueldade em um conceito relativo. Já não se trata, portanto, de povos cruéis ou não cruéis. Uns podem ser mais cruéis que outros e o outro pode ser menos cruel que o mesmo. Os passos mais drásticos no sentido de objetivar a crueldade foram dados por Montaigne, o filósofo, e Jean de Lery, um dos franceses que vai a Guanabara. Montaigne atribui crueldade a si mesmo, ou ainda a atividades mais mundanas, como a caça, e não apenas massacres, em grande escala. Lery, por sua vez, explicitamente relaciona as guerras de religião ao modo com que os europeus tratam os nativos. Na terceira edição da Viagem ao Brasil, Lery aumentou o 15º livro, o 15º capítulo, e na quarta edição, de 1599, ele o transformou em um apêndice intitulado Sobre a crueldade exercida pelos turcos e outros povos, nomeadamente pelos espanhóis, muito mais bárbaros que selvagens. Para Lery, os turcos são mais cruéis que os selvagens do Brasil, porque eles, turcos, são inventivos em seus modos de criar atos de crueldade e derivam prazer disso. Finalmente, contrariamente aos selvagens, as atrocidades que cometem são em grande escala. A crueldade dos católicos, para ele, é a pior de todas. Também é indiscriminada, também ocorre em grande escala, pratica o canibalismo e, pior de tudo, se volta contra os seus próprios compatriotas cristãos. E isso é importante, porque não só há prática de canibalismo durante massacres e genocídios, como também, do ponto de vista protestante, há insistência católica na presença real de Cristo na hóstia constitui um ato de canibalismo. O Jean de Lery vai falar, por exemplo, do Villegagnon, que ele quer comer, rascar com os próprios dentes a carne de Cristo, e ele é pior que os índios Guaitacá, que comem carne crua, humana, nesse sentido. Dentro dessa categoria, católicos, os piores de todos, para o Lery, são os espanhóis. Há aí uma inversão em relação aos nativos que, também eles próprios julgados por sua crueldade, transformam-se em vítimas. Em vários textos escritos no século XVI, que foi provavelmente um dos mais violentos da história, turcos, tupinambás ou pagãos surgem como grupos de controle, para usarmos uma terminologia moderna, para medir níveis de crueldade. Esse trânsito gerou também reflexos nas artes visuais, como veremos a seguir. Antes de passar à análise das imagens, eu gostaria de ler alguns trechos que podem esclarecer as reflexões feitas até agora. Então, esse é um trecho, eu falei para vocês que eu ia tratar, sobretudo, a questão da execução. Por quê? Porque essa é uma questão discutidíssima no século XVI, a questão da tortura pré-mortem. A violência judicial não é considerada crueldade até o século XVI, porque ela é parte do processo, ela não é considerada algo negativo. Começa a ser considerada crueldade no século XVI. E, nesse sentido, textos como o de Lery, eu vou mostrar mais tarde, outros também, comparam
para o Léry, assim como para o Montaigne, qualquer modo de execução que não seja uma morte rápida é crueldade. Então, eu queria, vou chamar a atenção aqui para três passagens literárias que narram o momento da execução de um prisioneiro pelo Tupinambá. Quando os Tupinambá e outras sociedades tupi capturavam um prisioneiro, esse prisioneiro podia ser mantido durante meses naquela comunidade, até o dia em que ele era ritualmente executado e consumido. Né? Então, o Léry conta. Né? Em seguida, para excitar ainda mais a indignação do inimigo, o prisioneiro leva as mãos à cabeça e exclama: "Eu não estou a fingir, fui com efeito valente e assaltei e venci os vossos pais e os comi." E assim continua até que seu adversário, prestes a matá-lo, exclama: "Agora estás em nosso poder e serás morto por mim e moqueado e devorado por todos." Mas tão resoluta quanto Atílio Régulo ao morrer pela República Romana, a vítima ainda responde: "Meus parentes me vingarão." O selvagem encarregado da execução levanta então o tacape com ambas as mãos e desfecha tal pancada na cabeça do pobre prisioneiro que ele cai redondamente morto, sem sequer mover braço ou perna. E disse-ia Magarefe abatendo um boi: "Em verdade, muitas vezes as vítimas estrebucham no chão, mas isso por causa do sangue e nervos que se contraem. O executor costuma bater com tal destreza na testa ou na nuca que não se faz necessário repetir o golpe e nem a vítima perde muito sangue." Então, além da expansão europeia e das guerras de religião, o século XVI viu ainda o aumento de formas espetaculares, extremamente elaboradas, de infligir dor ao inimigo. Essas inflições não aconteciam necessariamente durante batalhas ou massacres. Em toda a Europa, a maioria dos métodos de execução incluíam tormentos pré-mortem, desenhados para ser longos e extremamente dolorosos. Comparativamente, o método de execução tupinambá parece apropriado e mesmo humano a alguns filósofos e mesmo ao Anchieta. Por exemplo, nessa passagem, o Anchieta descreve: "Naturalmente, são inclinados a matar, mas não são cruéis, isso é importante. Não são cruéis, porque, ordinariamente, nenhum tormento dão aos inimigos, porque, se os não matam no conflito da guerra, depois tratam-nos muito bem e contentam-se com lhes quebrar a cabeça com pau, que é morte muito fácil, porque, às vezes, os matam de uma pancada ou, ao menos, com ela, perdem logo os sentidos. Se de alguma crueldade usam, ainda que raramente, é com o exemplo dos portugueses e franceses." Então, vocês vejam, ele está escrevendo em 84, essa é uma carta de relação que ele faz ao rei, né, na mesma época, nos mesmos anos em que o Léry está publicando os escritos dele e que sai o livro do Hans Staden, e ele, um jesuíta, elabora também uma hierarquia de crueldade na qual os tupinambá não aparecem exatamente como os mais cruéis. Né. O grande nome, né, no sentido desse tratamento da crueldade na primeira época moderna, é o Montaigne. Ele tem um ensaio sobre a crueldade, que não é o trecho que eu escolho aqui. Eu trouxe para trazer para vocês um trecho dos Canibais, um ensaio, em que ele conta as conversas que ele teve com um tupinambá que chega à França. Naquela época, havia um intenso comércio entre os comerciantes de Rouen e a região do Brasil, né, isso que motiva a invasão francesa na Guanabara. Né, e o Montaigne conta que ele encontra com uma dessas pessoas, com uma pessoa tupinambá, ouve dessa pessoa curioso, pergunta a ele como que era essa sociedade, como são os costumes, e nesse ensaio dos Canibais ele conta o que ele ouviu e reflete sobre o que ele ouviu. Né? Então, eu trouxe aqui um trecho para vocês, também em que ele narra igualmente o momento da execução. Ele diz: "Depois de terem dado por algum tempo bom trato aos prisioneiros, facilitando-lhes todas as comodidades ao alcance da sua imaginação, o chefe congrega seus amigos em uma grande assembleia, ata uma corda a um dos braços do prisioneiro, segurando na outra ponta, a alguns passos de distância, com medo de ser ferido, e dá o outro braço a segurar, da mesma forma, ao melhor dos seus amigos. Então, ambos o abatem a golpes de espada perante toda a assembleia. Feito isso, assam-no e comem-no entre todos e enviam alguns pedaços aos amigos. Não me pesa acentuar o horror bárbaro que tal ação significa, mas sim que tanto condenemos suas faltas e tão cegos, lembrando outra vez o tema desse encontro, sejamos para as nossas. Penso que há mais barbárie em comer um homem vivo que morto,
dilacerar com tormentos e martírios um corpo ainda cheio de vitalidade, assá-lo lentamente e arrojá-lo aos cães e aos porcos que o mordem e martirizam, como vimos recentemente, e não lemos, entre vizinhos e concidadãos, e não entre antigos inimigos, e o que é pior, sob o pretexto de piedade e de religião, que em um assar e comer depois de morto. Então, nesse contexto desse tipo de debate, surge um trânsito de fórmulas ou códigos visuais entre os campos dos martirológios, tratados legais, que eu não vou trazer aqui, porque não há tempo, mas a representação, a iconografia dos tratados judiciais também é muito importante, e a representação dos povos americanos. Elementos visuais vinculados ao canibalismo, à evisceração e outras práticas relacionadas ao tupi inserem-se, por exemplo, em martirológios. E aí eu trouxe essa parte da comunicação, eu vou apenas mostrar a vocês alguns exemplos disso, porque o que interessa é ver como essa iconografia tupi ou tupinambá volta para a Europa e se insere numa Europa fratricida, em que massacres e genocídios são cometidos em grande escala. E durante esses massacres e genocídios, muitas vezes há práticas narradas de canibalismo, por exemplo. Então, por exemplo, aqui eu trouxe um livro, que é um teatro, repara também, tem que reparar o título do livro, Teatro das Crueldades, a palavra crueldade começa a aparecer uma e outra vez em tratados. Teatro das Crueldades dos Heréticos do Nosso Tempo é um autor católico que escreve um livro antiprotestante, descrevendo barbaridades cometidas por protestantes em diferentes partes da Europa. E aí eu chamo a atenção para alguns elementos iconográficos que derivam, né, como a mesa do açougueiro, a evisceração, o desmembramento. Não é que derive, também não é uma linha tão reta, mas intersectam, dialogam com a iconografia tupi e tupinambá, que inunda o mercado editorial europeu nesses mesmos anos. Se vocês pegam tabelas com as edições de Jean Delery, André TV, Hans Staden, Theodor Debris depois, são inúmeras, são dezenas de edições, de traduções. Quer dizer, esse imaginário é muito presente na Europa nesse momento, né? Uma outra imagem desse mesmo livro é interessantíssima, porque existe, ao meu ver, aí uma dupla genealogia. De um lado, as representações dos mártires, e de outro, a representação da antropofagia tupi, o americano, ou selvagem. Né? O livro, ele, na página oposta, descreve o que está acontecendo, né? Vocês estão vendo que aqui tem letrinhas, A, B, C, D, etc. Ele usa uma estratégia que o intelectual argentino José Emílio Burucua vai chamar de fórmula cinegética. Ele tem um livro belíssimo sobre a representação de massacres e genocídios da primeira época moderna, a Ruanda. E ele segundo ele, a ideia dele é de que essas representações de massacres se inspiram na iconografia das caçadas, desde a época romana, em que você tem a representação de vários episódios de atrocidades sendo representados ao mesmo tempo, de maneira a gerar pânico, terror, né, em nós que estamos vendo essas imagens, como se elas estivessem acontecendo todas ao mesmo tempo. Né? Na realidade, esses episódios, eles acontecem, como o próprio autor descreve na página oposta, em lugares diferentes da França, em momentos diferentes, mas ele representa todas juntas e misturadas. Né? Então, aqui a gente tem uma imagem que remete, é claro, imediatamente ao massacre dos inocentes, uma pessoa sendo enterrada viva, mas eu queria chamar a atenção para essa dupla, né, logo no primeiro plano. De um lado, uma pessoa sendo eviscerada, e de outro, um tormento terrível. Ele descreve o que acontece, são huguenotes que capturam um padre, cortam fora os genitais desse padre, cozinham nessa grelha que a gente vê, forçam o padre a comer os próprios genitais, abrem a barriga e observam a digestão, porque eles têm curiosidade de saber como que uma pessoa digere a si mesma. Todo mundo já almoçou, né? Ok. Mas, para alguém acostumado com a iconografia europeia desse momento, né, há algumas analogias que seriam evidentes. Né? É claro que aquela cena de evisceração vai fazer com que a pessoa se lembre do São Erasmo. E, por sua vez, a grelha, né,
vai lembrar a diversos mártires que padeceram pelo fogo, sobretudo São Lourenço. Né? Quando a gente volta para ela, fica mais claro o universo analógico, as fórmulas, como essas fórmulas navegam, como elas transitam de um mundo a outro, de maneira a criar um significado diferente, que não é uma somatória dos significados anteriores, mas um outro significado, um significado destinado a provocar terror, pânico. Né? Trouxe só um exemplo mais, né? Isso é uma cena de um martírio, que também está num martirológio, é um martirológio que representa mártires ingleses desde o início do cristianismo até a contemporaneidade, até o momento em que o livro é escrito, né? E ele representa o martírio de três jesuítas que voltam para a Inglaterra para tentar reconverter a Inglaterra ao catolicismo, e eles são condenados por crime de lesa majestade e são condenados ao pior dos suplícios, que é o famoso To Be Hanged, Drawn and Quartered. Quem viu aquele filme do Braveheart lembra, porque aparece na última cena, é isso, é uma cena brutal, é uma maneira brutal de execução destinada ao pior dos piores. A pessoa é arrastada, depois ela é enforcada, só para ela desmaiar um pouco, e depois ela é desmembrada e ela morre em algum momento desse processo. Mas o que é interessante nessa imagem é o set de analogias que se cria. Os algozes usam roupas romanas de maneira a criar um paralelismo entre eles e os romanos, os verdugos, que aparecem nas primeiras páginas do livro matando os primeiros mártires. E você tem esse enorme caldeirão que não aparece nas fontes literárias. Ele existe porque a ideia era que, depois que a pessoa fosse morta e desmembrada, os membros eram levados para dentro da prisão novamente, onde eles recebiam uma fervura com água e sal para poder ser melhor preservados. E aqui o que o artista faz é trazer esse episódio para o primeiríssimo plano, colocar ele junto, como se ele ocorresse logo depois. Quer dizer, existe uma edição da imagem, de tal maneira a que ela imediatamente recorde ou crie ecos, né, em relação ao que está sendo representado aqui e a iconografia da antropofagia tupi ou tupinambá, né, que nesse momento são termos um pouco intercambiáveis. Ou seja, é como na propaganda ocorre. Você não cria necessariamente nada, uma informação nova, mas você edita as informações existentes de tal maneira a criar um significado que seja conveniente para você, seja um pró-católico ou pró-protestante. Né? E eu trouxe aqui alguns outros exemplos. Por exemplo, o Théodore Debris, protestante, vai reeditar, né, a destruição das Índias, do Bartolomé de las Casas, também demonizando os espanhóis. Ele é um dos maiores responsáveis pela assim chamada lenda negra. A gente vê ali também uma cena em que uma pessoa, um nativo, está sendo queimado vivo, em uma imagem que outra vez recorda o martírio dos santos, né? E na imagem da direita, um espanhol vendendo carne humana para os índios, né? Quer dizer, uma inversão, né? São eles que vendem e praticam o canibalismo, né? Outro tipo de analogias, também no Théodore Debris, morte de Atahualpa, último imperador inca, assim, ele entra para a história, ele é traído pelos espanhóis, né? E é claro que Debris e os outros flamengos, holandeses, anti-espanhóis vão criar essa espécie de detour alegórico, não é? Demonizando, martirizando os índios, eles demonizam os espanhóis, de alguma maneira. Não é? Eles transformam Atahualpa em um mártir, uma iconografia que, também, quem está acostumado às imagens de martírio dessa mesma época, né, vai imediatamente ver com uma construção parecida. Você tem a imagem do santo sendo martirizado, o governador à esquerda, a cidade ao fundo. É uma cena convencional, de certa maneira. E aquilo simplesmente é retraduzido, ressignificado, de modo a criar, né, um novo set de valores. Estou já nos meus últimos exemplos, está quente, as companheiras querem falar, eu estou sendo breve. Uma cena de massacre, trouxe apenas para falar sobre o massacre da Antuérpia. Foi um dos piores massacres da segunda metade do século XVI. As tropas espanholas arrasam com a cidade, tropas espanholas rebeldes arrasam a cidade, contam as fontes que elas usam os corpos das pessoas para bloquear as portas de saída e não deixar os outros saírem. Nesse momento, a gente vê surgir uma alegoria como essa, por exemplo.
uma alegoria da Antuérpia, em que uma figura alegórica representando a Antuérpia tem o seu coração extirpado, não é, e comido por um soldado espanhol. Ou seja, o topos, o canibalismo selvagem, migra do campo do canibalismo tupi-tupinambá para o universo das guerras de religião. E é claro que o canibalismo... hoje o Luiz falou um pouco sobre o canibalismo, né? Quer dizer, ele é uma transgressão milenar na história ocidental. Ele aparece com relativa frequência também no mundo greco-romano, Polifemo, por exemplo, sempre vinculado a esse universo entre o humano e o não humano. E aqui é a minha última imagem, e aqui eu vou terminar. É um panfleto anti-espanhol também, né? E eu trouxe, como a proposta desse congresso é trabalhar o olhar, me pareceu oportuno trazer esse panfleto, porque o que a gente tem no centro é um espelho, mas esse espelho mais parece um olho, né? E é um panfleto anti-Espanha e anti-aragoneses. Então, e aí a gente tem uma inversão muito interessante. O que a gente vê aqui? Nesse espelho, um soldado espanhol matando uma mulher e o seu bebê. Suprema crueldade. Nas duas laterais, cenas de massacres cometidas por tropas espanholas em território holandês. Sendo que, nesse lado, o que a gente tem outra vez é o famoso espeto. Sai dos mongóis, vai para os Tupinambá e retorna para a Europa, agora praticado pelos espanhóis contra os holandeses. E embaixo, o que a gente tem é uma comunidade de pessoas de diferentes nações e diferentes partes do mundo gesticulando, horrorizadas, apontando para a crueldade espanhola, entre os quais a gente vê turcos, pessoas com roupas turcas e pessoas com roupas tupinambá. Então, existe uma inversão nesse momento, em que os dois paradigmas da crueldade clássicos, naquele momento, da tradição ocidental, tupinambá, só faltava um mongol ali, ou um viking, né? Mas os mais contemporâneos são os turcos e os tupinambá, se invertem, eles se tornam irmãos com os holandeses, no caso, e os cruéis, os canibais, os selvagens, passam a ser os espanhóis. Então, era isso, era apenas esses comentários que eu queria trazer sobre o olhar sobre a crueldade, a construção da crueldade como um conceito relativo a partir desses exemplos da iconografia tupinambá. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Estava ouvindo a excelente fala da Maria, parabéns, Maria, e a excelente fala do Luiz. Eu fiquei pensando que a minha fala vai vir bem a calhar, porque alguém tem que salvar vocês. A gente precisa falar de quem se salvou de catástrofes. Né? Porque assim, o mundo vai acabar, apocalipse, os espanhóis, os tupinambás. Quando você mostrou, eu acho que os meus ancestrais holandeses aqui ficaram... Enfim, falou Antuérpia, já doeu meu coração. Não mexe com Antuérpia, gente. Mas, enfim, eu estou aqui para salvar as pessoas da destruição, gente. Viu, Luiz? Existe esperança. Tem uma esperança. A minha fala é justamente sobre homens que se salvaram e que, enfim, né, quem passou por grandes provas. E na verdade, quando eu estava terminando de preparar essa fala, eu pensei naquela música do Jorge Ben, os alquimistas estão chegando os alquimistas, então, finalmente, vocês vão encontrar os alquimistas, quem transformou dor, sofrimento em beleza. E essa minha fala, ela é um problema que eu não resolvi no meu doutorado. E ela também, esse problema, eu defendi doutorado sobre as ilustrações do inferno que o Botticelli fez por volta de 1480 e que hoje estão divididas entre Roma e Berlim. E me chamou a atenção, e é um dos capítulos da minha tese,
a iconografia do Virgílio, do mestre de Dante, nos desenhos do Botticelli. Porque Virgílio, ele vai aparecer aqui, o Virgílio de Botticelli, ele aparece com uma roupinha, um chapéuzinho curioso assim. E aquilo me chamou a atenção. Por que que o Botticelli teria figurado o Virgílio dessa forma? Sendo que Botticelli era um artista que conhecia as fontes figurativas antigas, sabia que os romanos não se vestiam assim, ou, enfim, não usavam aquelas vestes e tudo mais. E aí eu fiz uma pequena investigação sobre o que seria a origem dessa iconografia. E aí eu esbarrei no problema, que eu trouxe o problema para te homenagear, Luiz. Que é o seguinte, eu tinha o meu orientador, na época, trabalhando com Michelangelo. E a gente lia o Vasari, né, nas aulas do Luiz, a Elaine lembra disso, né, Elaine, a gente lia bastante Vasari e tal. E eu estava na segunda era do Vasari. Né, e para quem conhece as vidas, quer dizer, essa segunda era é uma era que se, ele fala bastante a respeito da transmissão, né, vamos dizer assim, tem algumas vidas que a impressão que tem a tocha da arte antiga, né? Ela vai sendo passada assim, em alguns momentos. Alguns momentos os artistas eles resolvem melhor certas coisas, enfim. E aí, em relação a esse problema que eu estava investigando, o Vasari não me ajudou. A vida dele, do Botticelli, ele fala muito pouco a respeito dos desenhos. Ele usa, inclusive, a voz passiva quando ele fala dos desenhos do Botticelli para a comédia, a impressão que dava era que dá que ele não viu esses desenhos, enfim, né? Ele fala, os desenhos foram tidos como uma coisa maravilhosa. A gente sabe que esses desenhos eles saíram de Florença, eles foram para outros lugares, enfim, para Paris, depois para Londres. E então não me ajuda muito. Em relação, não me ajudou, né? Em relação a esse problema que eu vou trazer aqui para vocês, também não ajuda. Mas vamos ver se a ausência. Eu lembro que o Luiz falava muito isso para a gente, que às vezes o que o Vasari cala também é uma coisa interessante. Né? Às vezes as coisas que ele não enuncia, ou que ele enuncia em parte em alguns lugares e tal, então eu vou tentar também ser breve aqui e fazer um passeio aí com vocês. No caso, eu fiz uma investigação mais geral. Para hoje, eu trouxe os florentinos, em Florença. Então, essa questão em Florença. E eu estava preparando a aula e estava lá os 53 anos da grande inundação que Florença sofreu. Outro desses desastres naturais, né, Luiz? O Alluvione. E eu conheci Florença justamente num aniversário do Alluvione. Eu cheguei em Santa Maria Novella e estava tocando Besame Muccio. Tinha uma bandinha tocando Besame Muccio. Falei, gente, o que esses os florentinos na rua, assim, as bandeiras, e todo mundo ouvindo Besame Muccio para comemorar os tantos anos lá do Alluvione. Então, faz 13 anos que eu estive em Florença e 53 anos do Alluvione. E vamos que vamos, né? Mas na segunda era do Vasari está um homem que o aniversário de beatificação dele foi ontem. Então, vamos começar a falar dos homens santos. Fra Angelico. Se você for na vida do Vasari, o Vasari ele fala muito sobre a ação de Fra Angelico no convento de São Marcos, onde ele vivia. Então, um conjunto de afrescos, né, que hoje a gente sabe que foram feitos por Fra Angelico e pelos discípulos ao longo dos anos, e que tratam de cenas da geografia e da história sagrada. E o meu problema está aqui. Então, esse afresco tem a adoração dos magos, embaixo tem o Senhor dos Martírios, e aqui está, em cima do Senhor dos Martírios, dois desses homens com as barbas muito longas, chapéus de formatos curiosos, e essas vestes, ou túnicas, às vezes ornamentadas. Então, Fra Angelico traz muitos desses personagens em vários momentos. Tá? Então, aqui é São Francisco e o Ordalho pelo fogo no Egito. É uma cena que também tem uma fortuna grande, né?
A história de Francisco, ele quis ser martirizado, não conseguiu, viu? Ele se salvou, viu, Maria? Tem gente que quer ir para o fogo e não, enfim, se salva miraculosamente. E aqui está, então, o sultão do Egito e seus assistentes com essas, com esses chapéus e vestes muito curiosas, né? Aqui, de novo, aqui o povo não se salvou, não. Foi só Cosme e São Damião. Eles, são Cosme e São Damião, que são santos de devoção popular, né? Eles sofreram vários martírios, né? Eles foram apedrejados, eles foram crucificados, foram queimados. E depois acho que comeram eles, né? Enfim, né? Brincando com a Maria. Mas eu estou aqui na decapitação de São Cosme e São Damião. E, de novo, tem esses senhores aqui, olha só. Com essas roupinhas, esses chapeuzinhos aí, curiosos, né? Então, em Frangélico aparece muito, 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 em vários momentos, esse tipo de representação. E se você for atrás, então, esse fenômeno, evidentemente, ele não passou despercebido por quem escreveu sobre a arte florentina no Quattrocento. Se você for atrás na biografia, eu só vou citar, não vou aqui ler ninguém nem nada, mas Otto Peste, que é um dos autores da Escola de Viena, ele escreveu muito sobre os manuscritos do século XV e tal. Ele diz que esse tipo de representação tem mais a ver com a questão da construção geométrica dos espaços, da perspectiva e tudo mais, do que propriamente seriam, enfim, ligados a alguma coisa mais específica. Enfim, ele tem essa resposta mais formalista num dos livros dele. O Panofsky, na monografia clássica dele sobre a pintura flamenga, Whirly Netherlandish Painting, né? Ele diz que esses chapéus e essas representações, elas vêm da arte do norte da Europa, da arte flamenga, e tem a ver com a imaginação dos artistas. Enfim, seria uma contaminação, entre aspas, muitas aspas, da arte flamenga na arte italiana. O Carlo Ginzburg, no Indagações sobre o Piero, ele diz a respeito de como se fosse um sintoma de exoticidade. Então, os personagens que são de terras distantes, do Oriente e tudo mais, eles seriam representados com essas vestes e tudo mais. E, finalmente, o último autor que eu cito, que é o Hans Beltin, ele tem um livro chamado Florença e Bagdá, acho que alguns de vocês conhecem, em que ele fala da ligação da arte florentina com o mundo árabe em relação à questão da matemática, do cálculo e tudo mais, né? Mas o Hans Beltin, assim como Ginzburg, o Panofsky, eles falam a respeito da ligação dos florentinos com Bizâncio, né, com a corte do Oriente e dessas relações diplomáticas e da presença de bizantinos na cidade e do Concílio de Florença, que é 1400 e... Como é que é, Luiz? Exatamente, o Concílio de Florença e essa corte, né, uma parte dessa corte vem a Florença, então daí que surgiriam essas representações que aparecem tanto no Fra Angelico, né? A própria presença mesmo física desses homens do Oriente. Então, em muitos lugares, eu não vou me deter aqui, só mostrando. E isso vai ficar, né, tem um acento permanente na arte florentina. Como vocês estão vendo aqui, é o Deus Pai que abençoa, benedicente, do Ghiberti, que está numa parte de hospedaria de Santa Maria Nova, e que esse Deus Pai, ele aparece com esse barrete e com essas vestes, remetendo aí os homens do Oriente. Em Ghiberti, na Porta do Paraíso, isso também volta, né? E volta na cena de Salomão, o rei Salomão e a rainha de Sabá. Então, aqui está a cena inteira, né? E o detalhe de Salomão e da rainha, como que o Salomão aparece aqui no Ghiberti, né? Na porta do Ghiberti. O Ghiberti sempre deixa a gente sem palavras, né? As portas, elas são... Lembrando vocês que as portas, evidentemente, elas são
referência inescapável para a geração seguinte. Né? Enfim, elas vão ser modelo, ponto de partida de reflexão e tudo mais. Então está aqui o nosso Salomão, do Guibert. Só que o que acontece é o seguinte. Então, Panofsky, Ginzburg, Belting, eles falam do Concílio de Florença, eles falam dos bizantinos em Florença e tudo mais, então está tudo resolvido. Só que nós temos essa tela do Benozzo Gozzoli, é um triunfo de São Tomás de Aquino, datado de 1471, e São Tomás de Aquino ele triunfa sobre os antigos. No caso, ele está triunfando sobre Maimônides, né? Maimônides, o grande comendador árabe de Aristóteles, Luiz. Exato, Averroes. Ele está com a Suma Teológica. Tomás ele teria triunfado sobre Averroes, né? E ele triunfa sobre o comendador árabe, tendo ao seu lado Platão e Aristóteles. Então, vejam como é que o Platão e Aristóteles aparecem aqui na tela do Benozzo Gozzoli. Essa tela está no Louvre, só que ela vem do Duomo de Pisa. E aqui que a história complica para mim e para o Vasari. Porque a história é o seguinte, essa tela foi encomendada ao Benozzo Gozzoli enquanto ele estava em Pisa fazendo decoração para o Campo Santo. Nós perdemos essas decorações, né? E essa tela ela foi feita para o Duomo de Pisa exatamente no modelo de outro triunfo de São Tomás de Aquino, que é atribuído a Francesco Traini, ou Lippo Memmi, que são artistas, o Lippo seria associado a Francesco, que este homem é o grande homem dos afrescos do Campo Santo de Pisa e o grande homem da arte pisana do século anterior. E eu queria que vocês observassem aqui o Platão Aristóteles e o nosso amigo Averroes, como é que eles estão na tela do Traini, né? Do Traini. Então, aqui a gente vê uma origem pisana do século anterior para esse tipo de representação. A coisa piora porque, no primeiro manuscrito ilustrado da comédia, o primeiro ciclo de ilustrações do poema de Dante é pisano. E é justamente atribuído a este artista. Todo mundo atribui tudo de Pisa, o Millard Mays, né, que é o grande historiador, ele atribui essas ilustrações do chamado manuscrito Chantilly. Ele tem esse nome porque ele está no Museu Condé de Chantilly. E aqui está Dante e Virgílio entrando no inferno. É Dante e Virgílio entrando na Unicamp hoje, né? Das valas aí da Única. E aqui de novo esse Virgílio de longo mantos, longos cabelos e com essa mitra, que é um Virgílio pisano do século anterior. Não tem nada a ver com o Concílio de Florença, não tem nada a ver com, enfim, as coisas aí que foram elencadas pelos autores que eu citei, né? Aqui, finalmente, então, a gente chega no Botticelli, né, nos desenhos dele. Eu trouxe essa ilustração, sempre trago essa, porque os desenhos ficaram inacabados e nessa a gente vê bem o jogo de cores, que seria e como que o Virgílio está representado. Que é isso aqui, né? Então, a minha hipótese, na minha tese, foi que o Botticelli teria visto esse manuscrito de alguma forma, né? Lá em Pisa, quando ele foi trabalhar no Campo Santo de Pisa também. O Baccio Baldini é um gravador florentino que o Vasari diz que ele era muito ruim e a única coisa que ele fazia era fazer gravura dos desenhos do Botticelli, né? Tem essa história. E então é atribuído ao Baldini as gravuras da primeira edição florentina da comédia, que aqui está, né? De 1481. E, de novo, o Virgílio aparece com essa roupinha aí. Ao Baldini também é dado a autoria de um conjunto de gravuras dos profetas e das sibilas. Esse aqui é o profeta Elias e o profeta Daniel. Para quem estuda arte brasileira, já pode ter passado pela monografia do Germán Bazin sobre o Aleijadinho.
Germán Bazin diz na monografia dele que essa série de gravuras seria a base da iconografia dos profetas de Congonhas. Eu apresentei anos atrás uma fala sobre isso aqui no encontro, e estou há 10 anos, Luiz, escrevendo um artigo sobre isso, artigo que eu não consigo acabar. Assim, eu fiquei colecionando esses profetinhas e tal, e evidentemente que eu não cheguei a lugar nenhum com eles, né? Eu estou tentando aqui, né? A sinceridade, né, Eveline? A sinceridade. As pessoas estão se salvando aqui, gente. Calma. Eu já estou acabando, Elaine. Já estou acabando, gente. E aí, semana passada, eu terminei finalmente o artigo que eu também fiquei escrevendo 10 anos. Gente, eu sou essa pessoa que demora 10 anos para fazer as coisas. Sobre os afrescos do Botticelli na Sistina. Né? Finalmente, Luiz, eu cheguei na Sistina. E as cenas da vida do Moisés. E aqui a gente tem essa representação do Arão e dos... no centro... Opa, volta. No centro da representação aqui, embaixo do arco, é uma cena do livro dos Números, em que alguns hebreus rebeldes eles são castigados por Deus, porque eles estão indo contra a liderança de Moisés e de Arão. Então, o Coré e os seus filhos. Então, tem de novo esses homens, né? As longas barbas e os longos cabelos. E a gente encontra também nos afrescos do Guirlandaio. No caso aqui, no famoso banquete de Herodes. A própria representação de Herodes, né? Na capela Tornabuoni aqui de Santa Maria Novella. Esse Herodes que também está nesse tipo de representação. O Guirlandaio, ele faz uma coisa muito curiosa. Nos afrescos dele... Porque o que acontece? Quem que aparece, então, com essas vestes? Profetas, patriarcas do Antigo Testamento, figurantes nas cenas sagradas, José de Arimateia, aquele homem que cedeu o sepulcro a Jesus, né? Então, figurantes em geral, assim, árabes, todo tipo de gente exótica aparece com nessa representação, né? Herodes, então, homens justos e homens injustos, homens antigos, né, homens dos tempos antigos, está todo mundo aí na mesma chave. E, finalmente, um outro afresco do Guirlandaio, agora em Santa Trinitá, Otávio Augusto e a Sibila de Cumas, que na Écogla 6, né, das bucólicas do Vigílio, geórgicas do Vigílio, ela anuncia o nascimento de Cristo. Do lado do imperador romano está uma dessas figurinhas, que eu acredito que seja Vigílio, né, o próprio poeta de novo aparecendo com esse tipo de representação iconográfica. O Guirlandaio, voltando, o Guirlandaio nos outros afrescos dele, nós sabemos que ele coloca pessoas da contemporaneidade, ou seja, da própria época, no lugar desses figurantes. Então, tem aquele afresco famoso que aparece os humanistas da Academia Florentina e tudo mais. Isso acontece também na Sistina. É muito curioso isso, né? Quer dizer, os figurantes vestidos à bizantina, eles são substituídos pelos contemporâneos. Então, qual que é o meu problema agora? O problema é que, para mim, essa origem da iconografia ela está muito anterior a esses fenômenos históricos que os historiadores que eu citei atribuem a esse problema. E, para terminar a minha fala, e acho que essa é a grande homenagem que eu faço ao Luiz, né, Luiz? É o seguinte, em todos esses anos, aí eu acho que é o Vasari mesmo. Eu não consigo passar para a Terceira Era. É muito engraçado. Eu fico no Leonardo, depois eu volto. E eu fiquei pensando muito em relação a isso. E no ano passado, eu estive aqui no encontro de História da Arte, e eu falei sobre os monstros no inferno de Dante e tudo mais. E tem um desenho, uma representação dos gigantes do Botticelli, que você olha e você vê o Davi do Michelangelo. E aí eu entendi, Luiz, por que eu não passo para a Terceira Era?
Porque a próxima fase dessas figuras proféticas é o Davi e o Moisés. A grande execução desse tipo de discussão dos homens justos, dos homens antigos, dos que vieram antes de nós, são as duas grandes esculturas. Né? Então, para mim, eu acho que agora, Luiz, eu vou pedir licença, porque eu acho que eu vou ter que falar um pouco de Michelangelo, o que é uma iniquidade, sabendo que eu sou sua aluna. Né? Mas, enfim, acredito que, para entender um pouco, e aqui é uma reflexão que eu deixo para vocês, quando a gente está estudando Vasari, arte renascentista florentina e tudo mais. Às vezes, a gente ir para frente ajuda mais do que ir para trás. Essa é a conclusão que eu cheguei. Talvez a gente estudar os desenvolvimentos posteriores daquela questão, daquela forma, ajudam mais do que eu fiquei procurando para trás. Sabe? E, então, seria isso que eu teria para dizer hoje. Muito obrigada. Já foi um tema mais agradável, gente. Já foi gente que se salvou. Obrigada. Mais uma vez agradeço a organização por ter me chamado para participar dessa mesa, embora o meu tema não tenha absolutamente nada a ver com os temas das minhas colegas. Né? O que nos une é a amizade, a admiração e o fato da gente ter sido orientandas do professor Luiz Max, mas, de fato, o que eu vou falar não tem, em princípio, nada a ver com as falas anteriores, já deixo isso claro. Tem um mosquito também que está querendo entrar na minha boca e está um pouquinho complicado isso, mas não posso engolir mosquito aqui, né, Luiz? Posso causar um problema aí na biodiversidade, etc. Se fosse uma abelha, então, né, eu não poderia engolir mesmo. Então, quando os meninos me falaram dessa mesa, eu perguntei mais ou menos umas 10 vezes para o Fabrício o que eu deveria fazer justamente para ter uma conexão com elas, né? Porque isso realmente me preocupou. E acho que na quinta vez que eu perguntei para o Fabrício, ele já ficou um pouco nervoso, assim, do tipo, fala o que você quiser. E uma coisa que eles frisaram bastante, no fundo, enfim, essa herança, de alguma maneira, vinda do Luiz, as nossas trajetórias e o fato da gente ser hoje professora de algumas universidades públicas, o que diz respeito também à nossa trajetória aqui na Unicamp e ao Luiz como orientador. Né? Então, eu acho que é mais esse ponto de união que nós temos em relação às nossas trajetórias e um pouquinho, talvez, o fato de eu ter trabalhado assim, minimamente com a tradição clássica em algumas partes da minha pesquisa, orientada justamente pelo Luiz Marx, ou seja, não tinha jeito de fugir disso. Alguma coisa deveria ser feita nesse sentido, e deveria, de fato, porque eu ia tratar de ensino artístico, né, no Brasil. E, necessariamente, eu cairia em alguns modelos de ensino, e modelos que estavam ligados à questão do classicismo e do estudo do desenho, e da adaptação de alguns modelos que eram franceses e clássicos, por sua vez, aqui no Brasil, e como isso foi feito por esse artista chamado Félix Émile Tonnet, que eu vou trazer aqui para vocês, se eu conseguir não engolir o mosquito e passar pela... Como é que eu faço aqui agora? Alguém consegue me ajudar? Não, então precisa dar... Eu preciso abrir tudo. Aline, será que você consegue me... Porque você está no PDF, né? O PDF. Não, imagina. Não, é só abrir a página inteira, assim. Isso. Não aparece, né? Será que é porque eu fiz no Mac? Dá um probleminha. Mas eu posso ir passando aqui também, não tem problema nenhum. Se quiser, eu passo para você. Passo aqui. Posso baixando aqui. Bom, tudo bem. Bom, então, esse era o título da minha tese, que foi orientada pelo Luiz Max entre 2001 e 2005.
Eu fui bolsista FAPESP, fiz uma parte da pesquisa também no Instituto Nacional de História da Arte em Paris, como bolsista da Fundação Getty nos Estados Unidos. Era um programa específico de bolsistas para o Brasil, para o México e para a Argentina, ainda lá nos idos de 2002. E eu consegui essa bolsa para poder fazer parte da pesquisa, justamente ligada à questão dos modelos franceses que o Félix-Émile Thonet implantou aqui no Brasil e como ele pôde, de alguma forma, adaptar esses modelos para a realidade brasileira. Então, a partir daí, eu vou fazer um resumo, obviamente, das questões que eu trabalhei nesse sentido, porque o Félix-Émile Thonet, ele era um pintor de paisagem, filho do Nicolas Antoine Thonet, que é um artista talvez um pouco mais conhecido para o imaginário brasileiro, e ele se tornou diretor da Academia Imperial de Belas Artes no Rio de Janeiro entre os anos de 1834 e 1851, onde ele pôde desenvolver plenamente o sistema de ensino, criando uma série de metodologias, ou, de certa maneira, adaptando algumas metodologias francesas para o Brasil, e possibilitando que os artistas se formassem de uma maneira um pouco mais ampla, sobretudo em comparação ao modelo francês, embora, claro, com muitos problemas, e muito, claro, que uma realidade bastante aquém, né, de onde vinha o seu modelo, que era esse modelo francês. Então, na minha tese, eu estudei esse desenvolvimento do ensino artístico pelo Félix-Émile Thonet e também a sua produção no campo da pintura de paisagem, abordando justamente algumas obras que ele produziu enquanto ele era diretor dessa academia e antes também dele entrar na Academia Imperial de Belas Artes do Rio. Aqui eu vou falar basicamente da questão do desenho, eu vou ser um pouco breve. Pensei talvez em falar das pesquisas que eu estou seguindo atualmente, mas a gente vai vendo aí o nosso tempo, senão fica para uma outra ocasião. Então, nesse meu período de pesquisa, abordando o ensino artístico, eu me deparei com uma série de questões, sobretudo ligadas às fontes, né, quer dizer, questões ligadas à metodologia de ensino e à documentação que está presente no Brasil, que me permitiu justamente ver o que ele fez aqui e comparar com os modelos que existiam na França em períodos anteriores e também no próprio final do século XIX, final do século XVIII e início do século XIX, abordando então as fontes primárias com atas, ofícios, relatórios, memoriais, quadros estatísticos, discursos, entre outros documentos, para poder um pouco ver do que se tratava esse período, que até então não tinha sido abordado de maneira sistemática por outros pesquisadores, a não ser um historiador do Rio, que era o Alfredo Galvão, né, que justamente tinha publicado um artigo sobre o Félix-Émile Thonet, apontando que existia essa série de elementos a serem desvendados ainda por algum pesquisador futuro. E foi aí que eu acabei entrando para poder entender esse desenvolvimento do sistema artístico, que ia justamente culminar em grandes artistas brasileiros como o Vitor Meirelles e o Pedro Américo. Quer dizer, existia uma espécie de buraco aí na história da arte brasileira, que era Missão Artística Francesa, Manuel de Araújo Porto Alegre, Vitor Meirelles e daí em diante. Então, quer dizer, o que aconteceu entre a chegada desses franceses e o Vitor Meirelles? Como que a academia se desenvolveu para que o Vitor Meirelles pudesse justamente ter uma primeira formação antes dele ir para a Itália e para a França? Então, esse era o meu ponto, que, de certa maneira, era uma questão inédita para mim. E eu passei todo esse período, então, basicamente morando nos arquivos, tentando entender, de fato, o que aconteceu aí, né? Para isso, eu tive que voltar um pouco mais na história, justamente recuperando essa história da missão artística francesa, quer dizer, a vinda desses artistas, entendida por alguns historiadores, mas trazendo também aí alguma documentação que desse novas luzes para essa chegada, que tinha a ver também com a questão do Dom João VI, quer dizer, até então achava-se que era o Dom João VI o grande mentor da vinda desses artistas franceses, e eu tentei trazer uma documentação que provasse justamente que não foi esse o ponto, né, que existia uma série de outros elementos que fez com que os artistas franceses viessem para o Brasil e que o Dom João VI não tinha diretamente a ver com essa questão, né? Está tudo lá na minha tese, caso alguém se interesse por essa questão. Depois, outros pesquisadores adentraram esse tema, como a própria Lilia Schwartz, e outros que vieram depois dos nossos estudos. Então, eu voltei um pouco no tempo para entender o início dessa história relacionada ao ensino artístico e
de onde o Toné, o Félix Émile, tirou, né, toda essa carga para poder atuar como secretário e depois como diretor da academia. Quer dizer, era necessário voltar um pouco no tempo para entender esses modelos que vinham do pai dele e também da Academia Francesa e de outras instituições ligadas à Academia Francesa também. Então, nesse sentido, eu comecei a estudar essa metodologia de ensino, vinda desse modelo francês adaptado para o Brasil, e encarar também os problemas relacionados à própria pintura de paisagem e as questões relativas à arquitetura, que era um ponto absolutamente novo para mim, no sentido de entender os objetivos do Félix Émile Toné como um diretor que era pintor de paisagem, o que ele pretendia, né, sendo um artista desse gênero específico. Lá pelas tantas, as hipóteses que eu tinha elas foram por água abaixo, e o fato do Félix Émile Toné ser um pintor de paisagem não estava necessariamente ligado às suas intenções como diretor da academia, mas sim à arquitetura ligada ao Grand Jean de Montigny, e que, por sua vez, também tinha um viés clássico para o desenvolvimento da cidade do Rio de Janeiro, para a demonstração de poder do Dom Pedro II, ou seja, para a colocação da capital do Brasil naquele momento como uma grande capital que pudesse ser comparada a algumas cidades italianas e francesas. Tudo isso muito relatado e discutido pelo Félix Émile Toné nos seus escritos, nos seus discursos, nas suas teorias formuladas no momento. Então, muitas novidades apareceram também para mim durante essa pesquisa. A gente vai criando as nossas hipóteses, não é? Partindo de determinados elementos, e, no decorrer da pesquisa, a gente tem algumas surpresas que são pesquisas boas, no fundo, né? A gente gera um certo pânico no início, mas depois a gente vê o quanto essas novidades são muito bem-vindas. Então, essa questão da arquitetura foi algo muito presente nessa trajetória do Félix Émile Toné para desenvolver o ensino artístico. Ele pensava que essas metodologias deveriam, inicialmente, colocar o arquiteto como um grande artista formado na academia, para que ele pudesse desenvolver o Rio de Janeiro, criar grandes edifícios, construir grandes edifícios que abrigassem, posteriormente, pinturas monumentais, a própria pintura de história, que no futuro seria feita por outros artistas depois da construção desses edifícios. Quer dizer, tem toda uma ideia do poder através da cidade e de uma força institucional acadêmica que coloca os seus artistas em prol justamente desse desenvolvimento do poder da cidade do Rio de Janeiro e eleva justamente a condição do artista, que até então não era alguém respeitado ou sequer compreendido pela sociedade brasileira ainda naquele momento, né? Vale lembrar que o Rio de Janeiro, o Brasil, né, como um todo, era uma sociedade ainda escravista, quer dizer, mantinha uma sociedade ainda com características muito coloniais, que entrava, de certa maneira, em confronto com tudo aquilo que esse artista pretendia dentro da instituição acadêmica. Então, eu comecei a abordar essas questões. Aqui eu coloquei os lugares onde eu pesquisei para poder entender essa trajetória e a inserção desses elementos no Brasil. Então, como vocês podem ver, eu morei em alguns arquivos para poder desvendar essa questão e justamente desvendar esses mistérios que envolviam a adaptação desses modelos franceses para o Brasil. Então, aqui eu elenquei algumas das questões que são importantes para se entender esse processo de desenvolvimento do ensino artístico, quer dizer, o curso de modelo vivo, que é aprovado em 1834, ainda antes da entrada do Félix Émile Toné como diretor, mas é ele quem, de fato, vai desenvolver esse curso durante toda a sua trajetória, com muitos problemas, quer dizer, como se implantar em uma academia elementos que vêm de uma tradição acadêmica francesa ligada ao mundo clássico, quer dizer, o estudo do modelo vivo, associado às gravuras, associado à estatuária antiga, etc. Como trazer tudo isso para o Brasil para poder justamente desenvolver uma academia de artes. Não é? Uma academia de artes nesse período era impensável sem essa questão da estatuária antiga, né, do mundo antigo, do corpo humano. Então, ele deveria necessariamente implantar esses cursos, esses estudos, para que o plano dele pudesse justamente ser concretizado e os artistas começassem a se formar. E, nesse ponto, também, os arquitetos, né, em primeiro lugar, que passavam por todos esses cursos, assim como os outros artistas.
Então, ele desenvolve o curso de modelo vivo em 34, com muitos problemas. De 34 a 51, a gente vê uma série de questões sobre quem contratar, como contratar. Em um determinado momento, as atas da academia indicam a solução de se trazer um escravo negro para, assim, textualmente falando, né, busca-se um homem preto ou um escravo negro que possa desenvolver os estudos de modelo vivo, porque eles detêm belas formas artísticas. Isso é textualmente dito nas atas acadêmicas e também entre as discussões que eles promoviam na academia. Alguns escravos chegam a integrar a academia nesse momento, como modelos vivos. O escravo do Zé Ferrand Ferrez, que é um outro artista francês, pratica essas aulas lá. O escravo também do Manuel Araújo Porto Alegre. Ou seja, a gente vê que a prática acontece, mas que ela não segue adiante, também por problemas de pose, por questões que não se relacionavam diretamente à imitação das poses da estatuária antiga ou das gravuras, etc. E pelo fato também, imagino eu, mas isso não é colocado nas atas, de um certo conflito que vai existir entre os alunos e essa prática, né, do estudo do nu através dessa forma de recepção do modelo. Então, a gente vai vendo quanto esses modelos vão sendo colocados e adaptados para essa realidade brasileira bastante complexa, né, em relação ao modelo, que é o modelo francês. Mas o Félix-Émile Tonnet, ainda assim, continua o seu trabalho para poder desenvolver essas práticas, sobretudo relacionadas ao curso do desenho. Cria o curso de anatomia em 1835, quer dizer, a gente sabe que os artistas vão estar ligados também a instituições à escola de medicina nesse momento para poder estudar os cadáveres. E traduz alguns catálogos de obras sobre o corpo humano para os alunos, para que eles pudessem entender justamente do que se tratavam aquelas pranchas que eles tinham dentro da biblioteca da academia. Ou seja, essa é a questão que eu vou falar um pouquinho mais aqui, que é o aprimoramento dos estudos do desenho a partir de alguns desses modelos, desses tratados de anatomia que vão ser traduzidos pelo Tonnet nesse momento. Mais uma questão para poder ajudar justamente o aprendizado dos alunos dentro desse conjunto de metodologias aplicadas na academia nesse momento. Ao lado disso, eu acho que tem duas questões muito importantes, que são a criação das Exposições Gerais de 1840 e do Prêmio de Viagem em 1845, dois elementos que estão em total concordância com o sistema francês, embora, claro, não seja aplicado da mesma maneira, mas as Exposições Gerais elas vêm do modelo dos salões, a entrada de outros artistas que não aqueles que estão na academia, a entrada de artistas estrangeiros, e, com isso, obviamente, o desenvolvimento da crítica de arte, o possível desenvolvimento do gosto público e do gosto privado, sobretudo do gosto privado, e a valorização do artista frente a esse processo, né? Quer dizer, à medida em que ele pode mostrar suas obras numa exposição, em que ele recebe a crítica dos jornais, ele pode, quem sabe, né, adentrar outros espaços que não os espaços públicos. Ou seja, a criação das exposições é extremamente importante dentro desse processo de valorização do artista, e também o prêmio de viagem. O prêmio de viagem a Roma vem também no modelo francês, vai ser adaptado aqui para o Brasil. Claro que na academia francesa eles mandam vários artistas de várias áreas, né, várias artes para Roma nesse momento, e no Brasil vai ser um único artista que vai concursar e poder frequentar alguns ateliês privados em Roma nesse momento. Um deles é o do Luigi Canina, que é um grande arquiteto italiano, e também o do Pietro Tenerani, que vai acabar recebendo alguns artistas brasileiros nesse momento. Então, eu vou mostrar alguns desses... Esse, especificamente, que é o tratado... É o livro, na realidade, é um epítome que o Tonnet traduz a partir de várias obras, de vários livros e tratados que dizem respeito ao corpo humano. Ele publica esse livro em 1837, ele está até hoje lá no Museu Dom João VI, né, tem uma cópia dele. Foi extremamente difícil encontrar esse livro no período, mas é uma prova de que o Tonnet estava realmente pensando nesses modelos
franceses adaptados para o Brasil nesse momento. Ele não traduz todos os textos dos tratados, ele traduz uma parte. É engraçado que um dos textos ele fala, não, esse autor é muito difícil, eu vou traduzir só uma partezinha dele, que é suficiente para que vocês aprendam aquilo que ele quer, né, que ele pretende na sua obra. Outros ele traduz um pouco mais na íntegra, como esse aqui, que é o abrégé d'anatomie feito pelo François Tortebat, né, são as gravuras do François Tortebat, com os textos do Roger Depille, um tratado de anatomia ainda do século XVII, um tratado de anatomia artística, e esse aqui vai ser o primeiro tratado feito especificamente para os franceses, que antes, na realidade, essas são algumas das gravuras, né, de miologia e de osteologia, porque antes os artistas eles acabavam recorrendo, obviamente, a esses tratados sobre o corpo humano. Esse, obviamente, é um dos mais tradicionais. O Tortebat se baseia no Vesalius, obviamente, para poder fazer as gravuras dele, mas é um tratado, eles dizem isso na introdução, vai ser um tratado especificamente voltado para os artistas, né, os artistas que recebem determinadas classes nessas academias de arte. Ou seja, é um tratado importante que vai ser usado na Academia Francesa, vai ser traduzido para o português, vai ser traduzido para o espanhol também no século XIX, vai também depois para a Academia Portuguesa. E é um tratado, portanto, que vai rodar várias academias, que vai circular e que vai ser extremamente importante para o aprendizado dessas questões relativas ao corpo humano, junto com os cursos de anatomia e os cursos de modelo vivo. Outra parte desse livro que o Tonet traduz são as expressões das paixões da alma. É uma parte bastante grande desse epítome de anatomia traduzido por ele. É um livro que vai ser publicado depois, né? Trata-se de uma série de conferências feitas pelo Charles Lebrun ainda no século XVII na Academia Francesa. Depois, vários livros, a partir das suas conferências, vão ser publicados, várias edições. Mas as edições elas são muito distintas. Muitas vezes o editor ele aumenta as paixões. Né? Não são as mesmas tratadas pelo Charles Lebrun, mas cada editor inventa uma paixão diferente, vai discutir, descrever essas paixões, vai criar também novas gravuras que vão ser incorporadas em cada uma dessas edições. E é interessante que, no caso do Tonet, a gente percebe que ele leu muitas dessas edições, porque aparecem elementos que estão contidos em cada uma delas. Quer dizer, foram pelo menos aí 3-4 edições que ele acaba incorporando no seu livro, justamente por conta dessas paixões diferenciadas que aparecem em cada uma delas. Esse aqui, no caso, essa edição do século XVIII, está na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro. É bastante provável que tenha vindo justamente dessa coleção que o Tonet tinha. Mas as demais elas não estão conservadas no Brasil. Imagina-se que fosse da sua coleção particular. Mas é fato que ele acabou usando várias dessas edições para poder deixar o seu epítome o mais amplo possível, né? Aqui a gente tem algumas dessas imagens que estão atualmente no Louvre, essas que estão presentes nessa edição do século XVIII aqui da Biblioteca Nacional. É interessante que ele vai usar esse livro também para dar as aulas para o Dom Pedro II. No Museu Imperial em Petrópolis tem os arquivos das aulas que o Félix Émile Tonet dava para o Dom Pedro II nesse momento, aulas de desenho e de francês. E tem os desenhinhos lá do Dom Pedro II, das paixões humanas, né? Uns desenhos bastante ruins, assim, mas... que foi? Depois você fala que não tem nada a ver com a gente, isso é maravilhoso. Mas, o imperador, só que os desenhos são assim, enfim, né? Ele era pequeno, né? Não dá para dizer que eram grandes desenhos, mas é interessante a gente ver que ele aplica essa metodologia também para o ensino de desenho para o imperador nesse período, né? Enfim, algumas das gravuras. Um outro livro que faz parte desse epítome de anatomia são as proporções do corpo humano, baseada nas figuras da antiguidade, feita pelo Gérard Houdran, também no século XVII. Também um livro que vai ser incorporado na Academia Francesa naquele momento e um livro que vai ter também uma difusão bastante grande, uma circulação
em outras academias, vai ser bastante traduzido. E é esse livro, justamente, aquele que o Toné disse, que é um livro muito difícil, porque é um livro cheio de marcações, de explicações sobre as medidas, justamente, das estátuas. Então, ele não traduz tudo, ele traduz só a introdução, e os alunos podem ver, obviamente, as gravuras, que têm as medidas todas, e podem aplicar em, nas suas aulas, né? Infelizmente, não tem muitos desenhos conservados ainda desse período no Museu Dom João VI. Alguns eu consegui coletar, não são necessariamente desenhos que vêm desses cursos específicos ou de anatomia, ou alguns eu acredito que sim, mas outros não, mas podem ser também cópias de gravuras que eles tinham na coleção da academia nesse período, mas a gente nota justamente o quanto tem um avanço bastante grande desses artistas nessa produção, né? Quer dizer, não são desenhos muito bem elaborados, onde as expressões também vão ser bastante marcadas e que, de alguma maneira, se ligam a esses cursos e a essas aulas que o Félix Émile Toné, ele desenvolve na academia nesse momento. Esse é um desenho bastante interessante, que eu acredito que seja cópia também, pode ser cópia de alguma gravura. Eles comentam da qualidade desse desenho, mas também é um estudo de nu ao mesmo tempo, e é um estudo de nu que também tem as questões da expressão bastante demarcadas, que são, a meu ver, muito relacionadas com essa incorporação desses tratados e a difusão desse modelo no Brasil nesse período, né? Como eu falei para vocês, são poucos os exemplos, mas alguns que existem, a gente consegue perceber o quanto eles foram bem-sucedidos. Aqui é nitidamente a cópia da estatuária. O Toné também compra dois conjuntos de estatuária no período dele, compra uma série de medalhas em gesso e também de estátuas que pertenciam a um outro professor francês da academia, que é o Marc Ferrez. E a gente nota que, justamente, um dos arquitetos... Tentei tirar ali e não consegui. Um dos arquitetos da academia, que é o Francisco Bittencourt da Silva, vai ser um dos grandes arquitetos, alunos do Grandjean de Montigny, que vai produzir alguns grandes edifícios no Rio de Janeiro, alguns, não são muitos, mas ele, de certa maneira, vai seguir esse legado dessa tradição que o Félix Émile Toné incorpora e também a tradição do seu grande mestre, que vai ser o Grandjean de Montigny. Esse desenho está bastante bem conservado, né, lá no Museu Dom João VI, e a gente consegue ver também justamente os avanços dos alunos nesse período. Aqui um outro desenho do Antônio Batista da Rocha, que também é arquiteto. Nesse caso, obviamente, também ligado ao Grandjean de Montigny. O Antônio Batista da Rocha vai ser o primeiro ganhador do prêmio de viagem. Não à toa é um arquiteto, né, o que tem a ver com esses objetivos do Félix Émile Toné para desenvolver a cidade do Rio, para fazer com que a cidade seja uma grande capital, e ele diz isso textualmente, que seja comparada às grandes cidades, como Paris, Pisa, Florença, Roma, etc. Né? Tinha um sonho, né? O Toné sonhava bastante, eu acho, lá no Rio de Janeiro, mas é bastante interessante a gente ver a formulação desse pensamento para um momento político específico do Brasil, em que a academia pudesse, e os seus artistas pudessem ser protagonistas desse processo de engrandecimento, né, do poder no Brasil nesse momento. A minha tese, eu acabei publicando um livro em 2009, está em promoção, inclusive, na editora da Unicamp, acabei de ver. Não só o meu, a editora inteira está fazendo uma promoção dos livros. Se não me engano, são todas as coleções da editora nesse momento estão com 50% de desconto. São só R$30, aquelas assim. E eu publiquei o livro, então, em 2009. Claro que eu tive que cortar bastante coisa, porque, como foi uma tese muito ampla no sentido da documentação, eu resolvi colocar tudo. Né? A banca brigou um pouquinho comigo, eu lembro, na minha qualificação, de para que tudo isso? Eu, não, mas vou deixar sim tudo isso, porque é importante que se tenha um contato com algo mais amplo relativo à documentação. E, obviamente, que para o livro eu precisei cortar, mas a tese que está no repositório da Unicamp, ela está bastante completa.
eu acabei seguindo depois justamente essa questão da arquitetura e desse, dessas questões clássicas ligadas ao Grandjean de Montigny no meu pós-doc que eu fiz na FAUSP, aí já com o professor Luciano Miliaccio, adentrando questões muito teóricas relativas a esses modelos que o Félix Hamilton quer incorporar no Brasil nesse momento e, a meu ver, colocando uma prova definitiva de que a arquitetura era aquilo que mais importava para ele dentro desse, do desenvolvimento do ensino artístico, nesse campo, né, da atuação do artista dentro da, da cidade, enfim, dentro do desenvolvimento do gosto, pensando também no futuro, e em como, enfim, o espaço público, não era nem só os edifícios, era também a abertura de ruas, envolvia todo um aspecto de urbanização do Rio de Janeiro, que é extremamente interessante para o período, que vai se concretizar de uma forma muito mais ampla, somente na segunda metade do século XIX. Né? A gente sabe o quanto alguns programas arquitetônicos eles foram mais desenvolvidos posteriormente, mas essas ideias nascem ali, mesmo que elas não tenham sido concretizadas, é importante que a gente, enfim, não é, se debruce sobre elas, estude, pesquise, crie hipóteses, mesmo que a gente não, que elas não tenham dado certo. Eu brinco com os meus alunos que eu tenho um pouco a coisa da história dos fracassos dentro da, das artes no Brasil nesse momento, porque muitos desses projetos não foram efetivados, né? São muitas ideias, mas elas têm que ser vistas também, têm que ser entendidas dentro desse processo, dessas essas tentativas. E depois, claro, eu segui adiante, eu não vou falar disso aqui, porque eu acho que a gente já está um pouquinho adiantado, mas a minha trajetória vai sempre no sentido de trazer de volta esses artistas que muitos deles não têm grandes qualidades estéticas nas suas produções, mas que são importantes dentro dessa, desse desenvolvimento desse sistema. Quer dizer, agora eu estou estudando um grupo de 40 artistas franceses que não estão na academia, que estão nos ateliês privados do Rio de Janeiro no mesmo período, e que faziam exposições privadas, que faziam escolas de arte, que produziam não só para a corte, mas também para o gosto privado, participavam dos leilões, ou seja, tem toda uma dinâmica estabelecida fora da academia e que ainda precisa ser bastante estudada, mesmo que algumas das telas não sejam tão, enfim, não tenham uma qualidade tão superior quanto alguns outros que a gente vê por aqui. Mas eu não vou falar disso, não. Fica para o ano que vem. Aí vocês podem me convidar de novo e eu falo um pouquinho mais. Tá bom? Obrigada. Muito obrigada pela fala das três professoras. Eu estou num papel horrível, que é encurtar as perguntas. Então, vou abrir só para três perguntas, tá? Por causa do decorrer da hora. A minha vai ser rapidinha, porque é quase uma pergunta de desabafo. Eu vou direcionar para a professora Elaine, porque tem mais a ver com a sua apresentação, mas eu estendo para todos. Eu sou da filosofia, mas tenho muito interesse em história da arte. Recentemente, eu consegui, no Sebo, comprar uma edição, nossa, que eu fiquei muito feliz, que é Os Sentimentos, o Gesto e a Música, que tem as fotografias do Alphonse Murat e tudo mais. E é muito difícil, porque é numerado, são, acho que são 1.100 exemplares na época e tal. E eu me pergunto, por que essas coisas não são reeditadas e publicadas? E tantos esses outros também, sabe? Porque, assim, eu queria aprender desenho com esses caras, mas às vezes tem um PDF que alguém já fez, né? Mas algumas obras a gente nem encontra e nunca vai ficar sabendo que existe. Então, qual que é a solução para isso? Por que elas não são publicadas de novo? Porque eu acho que o mercado tem, sabe? Tem pessoas interessadas que comprariam, mas eu não sei o que acontece. Mas você diz especificamente, a partir desse modelo do Epítome que eu mostrei aqui, ou de qualquer outra obra que diga respeito a esse período? Não, essas obras antigas que... você mostrou que eu vi aqueles caras com aquelas caretas, sabe? Sim, mas tem reedições hoje. Elas são feitas hoje. É que elas não... Claro, a gente está falando de um mercado brasileiro. Uhum. Talvez tenha pouco interesse de algumas editoras para isso, mas elas são reeditadas hoje ainda em outros lugares. Então, elas não ficaram esquecidas nos seus países de origem. Né? Elas têm reedições. A última, se eu não me engano, das Paixões do Charles Lebrun foi em 2002. Então, claro, não foi ontem, mas foi já nos anos 2000. Né? Agora, dos tratados é mais difícil, quer dizer, também são gravuras, encarece bastante, é um pouco mais complicado nesse sentido
poder reeditar esses livros que já eram caros nos seus períodos, muitas vezes. Né? Boa noite, meu nome é Douglas, é para a Mulher da Crueldade. A dona da crueldade. Você falou de canibalismo, eu não sei se o professor Luiz citou, mas eu vou pôr aqui, ó, antropologia, canibalismo humano e evangelho. Encontramos no evangelho algumas similitudes das justificativas da antropologia utilizadas como explicação de culturas humanas canibais nos rituais funerário de seus entes e ou inimigos mortos na guerra. A diferença é que no evangelho o texto é simbólico e em povos canibais ocorre a prática associada à simbologia. Daí eu cito aqui, que não vai interessar nada, né? A questão do corpo de Jesus simbolizado no pão e do sangue simbolizado no vinho. Você comenta alguma coisa, ou o professor Luiz, se quiser comentar também. Obrigado. Quer falar alguma coisa? Na verdade, quer dizer, essa é uma questão, possivelmente não haja questão no século XVI teológica mais discutida que a transubstanciação. Nem a justificação, eu acho, que é tão discutida quanto a transubstanciação. A ideia de que a hóstia e o vinho se transformam substancialmente, não acidentalmente, é um vocabulário aristotélico, na carne e no sangue de Cristo. E essa é uma das críticas principais que distintas correntes protestantes vão fazer aos católicos, a insistência dos católicos na ideia da presença real. Do ponto de vista católico, aquilo não é simbólico e nem é uma rememoração, como vão dizer de maneiras diferentes Calvino, Lutero, Zwingli e outros, mas é literal. A carne de Cristo, ela se torna, ou seja, a hóstia, ela se torna a carne de Cristo e o vinho se torna o sangue de Cristo. E essas discussões, elas ocorrem ao mesmo tempo em que europeus estão chegando em sociedades que praticam o canibalismo, a antropofagia. Então, a antropofagia, ela surge como uma metáfora. Os tupinambás surgem como uma figura retórica nesse discurso, em que eles são comparados metaforicamente aos católicos. Por exemplo, Pierre Richer, um pastor protestante que vai junto com Jean de Léry à Baía de Guanabara, nos anos 1550, quando ele volta, para também relacionar algo que o Luiz falou sobre os cíclopes, ele escreve um panfleto contra o Villegagnon, que era o governador da França Antártica, e nesse panfleto o Villegagnon é representado como Polifemo, e como cíclope que devora a carne humana. Ulisses escapa dele, né, lá na Odisseia, através de um estratagema. Mas nessas comparações, no panfleto, há uma série de inscrições que comparam o Villegagnon e os outros católicos aos selvagens. Isso é uma outra vertente que eu estou começando a pesquisar agora, é uma hierarquia do consumo dos alimentos. Então, existe uma tradição vegetariana na primeira época moderna, uma ideia de que o não consumo de produtos animais se relaciona a uma elevação ética muito parecida com o que se vê nos nossos dias. Mas depois, quando se entra no consumo de animais, há uma hierarquia: animais cozidos, animais crus, pessoas cozidas, pessoas cruas. Pessoas cruas são os índios Guaitacá, de quem fala o Léry e a quem ele compara o Villegagnon. Como? No sul, pode ser. Naquele caso, ele está sendo comparado, claro. Então, existe, assim, esses são os piores dos piores, né? Porque eles consomem a carne crua. Então, enfim, só tudo isso para dizer que esse é um debate extremamente presente e não é um debate erudito no século XVI. Não é um debate travado em universidades e mosteiros. É uma universidade que atravessa a sociedade em distintos níveis e as pessoas se matam literalmente por isso. Aos milhões, coisa que nos parece hoje em dia uma discussão bizantina, na época era uma discussão totalmente real e política, cultural, religiosa, que leva as pessoas a guerras fratricidas inimagináveis. Você queria dizer?
Não, nada, só uma frase. Essa questão está muito forte presente numa carta do Plínio Jovem para o imperador Trajano. Ele, na época, ele era então procônsul na Bitínia, no norte da Turquia. E os romanos, havia uma proibição, portanto, do rito cristão. Estamos falando do ano 110, mais ou menos, 106. E ele fala, bom, é o seguinte, eu recebi uma denúncia de que os cristãos estão se reunindo à noite para comer crianças. Aí eu fui lá, eu mesmo, para verificar se eles estão de fato comendo crianças. E porque eles não eram comunistas. Não eram comunistas. E que fala, não, eles estavam lá, na verdade houve um jantar, e eles comeram uma série de alimentos, e eu não vejo nenhum mal, provavelmente não tem, agora está proibido, certo? Então, como está proibido, eu quero instruções para saber o que eu faço. Eles não estão comendo ninguém, não é uma... E essa é uma questão que atravessa muito longamente, o século V. O São Paulino da Nola tem uma homilia em que ele fala, olha, é preciso que nós paremos, os fiéis não podem mais beber vinho na missa. Quem bebe vinho só é o padre. Os fiéis não podem beber, porque senão causa um monte de comportamentos que são inadequados e também porque nos acusam de beber o sangue. Então, é preciso que isso seja muito claramente circunscrito, digamos assim, no ato de que o sacerdote levanta o copo, etc., etc., o rito da Eucaristia. Então, eu acho que essa é uma questão que acompanha, vamos dizer assim, essa ideia de que os romanos... Por que os romanos tinham tanto horror aos cristãos, tá certo? Primeiro, porque os cristãos não queriam pagar imposto, e segundo, porque eles comiam carne. Eles comiam carne do Deus. Então, isso era um rito que era até conhecido, o rito dionisíaco, que era muito dificilmente tolerado no mundo romano, né? Então, isso tinha... E isso é tão forte que, quer dizer, que a representação do Cristo, por exemplo, a mais famosa que tem, que está hoje no Vaticano, é o Cristo num cavalo, numa biga, portanto, como se fosse Apolo, mas, no fundo, com uma parreira. Portanto, ele é muito fortemente assimilado a Dionísio. E o Dionísio teria esses ciclos, que seriam esses ritos, seriam ritos de canibalismo. Certo? Então, isso está muito fortemente ligado à história do cristianismo, né? O cristianismo sempre teve, pelo menos, evidentemente, até sua confirmação completa, ele sempre teve esse problema do canibalismo, de você matar o seu Deus e comer o seu Deus. Eu queria, então, só convidá-los para a última atividade, que é a abertura da exposição na Casa do Lago, em Tempos, que vai começar agora às 19. Agradecer às professoras e vocês aqui a presença polivalentes nesse calor. Muito obrigada pela presença de vocês. E amanhã tem mais.